Vamos aqui nas vassouras. Vamos fazer a nossa boa ação do dia. Isto não é só breaking, ok? Bora lá. Boa! E lá, não nos falta vassouras, apanhadores. Uau, boa! E olha, vamos estar com luvas para não tocar no lixo. Não. Com luvas, eu tenho aqui luvas. Sim, para não tocar no lixo. Eu tenho luvas. Eu tenho luvas. Está uma porcaria, uma bela bora. Ok. Bora lá chamá-lo. Estão a ver? Oh, Igor, é isso que eu quero treinar. Ok. Oh, mano. Isto é o lixo. Isto é o lixo do ringue da Fonte de Amor. Uau. Estão chocados? Eu também. Eu também estou chocado. Ai, é ao contrário, é Maia. É exatamente. Isso mesmo é que tu decidiste. Não é Paulo Maia. Eu é que te disse. Paulo Maia. Eu é que te disse. Exatamente. Ah, afinal, para quê? Deixa eu ir sozinho. Uau. Toma lá então. Obrigada. Que agora sou médica para estar com este luto. Eu não gosto de nada. Oh, protege. Principalmente o corona. Sabes porquê que temos luvas? Porque não sabe de quem há o lixo. E também, nós íamos usar as luvas na mesma. Mesmo que só vai sair. Eu não vou trabalhar em lixeira, atenção. Vais? Não vou. Nem eu? Ah, trabalhar na lixeira. Só Coca-Colas e batatas fritas ali. É, são os vossos amigos. Ah, mas aqui tem vidro. Não queres dar uma... Então, a mãe pode me ter levado. Os paralelos é só mandar fora, pois. Olha, começa pelos pacotes, olha. Pousa aí. Claro que queremos ajuda, bora. Está aqui, tem aqui. Olha, isto foi só tudo. David, calça ali umas luvas. Se fazem as cobras. Eu com luva ganho. Logo assim. Ei, cuidado, cuidado. Micha, com calma. Está aqui ali água. Eu tenho molhão todo, mas. Cuidado, eu tenho molhão todo de lixo. Tchau. Fuck. Já não está mais nada. É tudo para fazer um monte. Juntam isso tudo num monte. Pode ser? Conseguem devagarinho, que assim não tem que estar ali naquela sujeira. Também não tem mais luvas. Isso, muito bem. Sempre um montezinho. Muito bem. Muito bem. Boa, boa. Pisa. Ou pisas? Ai, mano. Peraí. Boa. Grande, médio e pequeno. Fixe. Opa! Isso já não vai caber mais aí. Vamos meter no lixo. Agora filma para eles. Vai lá dar uma voltinha, filma a cor. Olá. Bom dia. Bom dia. David, ele está gravado. Bom dia, Dan Jair. Bom dia, David. Oh, então, Eric. Queres tomate? Espera aí, Eric, sai daí. Espera aí. Eu não mais. Oh, David, abre aí mais um saco. Olha, David. Oh, David. Não, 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 não. Não, isto é inédito. Eles foram buscar um. Eles foram buscar um contentor de lixo para nós metermos o lixo. Reparem que isto é o domicílio. Passar. Cuidado, devagar. Ó, oh, um latão de lixo. Muito bem. Um latão de lixo. Vira isto ao contrário. Vira ao contrário. Boa. Para cá, não é preciso entrar para dentro do ringue, caramba. Opa. Aqui. A sério que eu vou buscar os aqui. Sacos para nada? Nada, então dali para trazermos para aqui. Ah. Deixa ver o saco. Eu vou buscar os sacos. Bora para cá. Onde é que vocês vão? Eu vou ir para o saco. Vocês vão para o saco.
Já tem aqui que chega, já não é preciso. A minha cena rosa estava. Olha, essas mãozinhas aí, sem luvas. O que é que eu falei contigo? Não é? Pois não tens, não me podes mexer no lixo. Sou eu. Oh! Daí, pai. Não pode! Mas ele não está a mexer no lixo. Tu não podes mexer no lixo, só podes estar com o apanhador. Só podes estar com o apanhador. Pega, pega. Quem não tem luvas não mexe no lixo, só com o apanhador. Esperem aí. Não estamos a fazer isto bem. Não, não deixe. Está a ser ruim. Não estou a dizer lá, estou a pegar. O antes e o depois. Paulo! Tá bom, podes parar. Mete lá para dentro. Bora. Cuidado, Mish. Por baixo, tem que ser por baixo. Boa. Isso, ok. Cuidado! Está a rasgar! Está a rasgar rápido! Calma, a gente vai barrer já, não há problema. Agora vai aquecer, claro. Man, I'm a mess. A few hours later, the paramedics gotta get you. Take this out.
straight to the hospital. No. Oh, my God.